Fala pessoal, eu sou o Bruno, seu apresentador do podcast semanal de Virologia e Imunologia Papo Inoculado. Bom, como esse é o nosso primeiro podcast aqui, né, sobre Virologia e Imunologia, eu vou me apresentar quem sou eu, né? Eu sou o Bruno Brito, um aluno de doutorado da Unicamp, no programa de Genética e Biologia Molecular, e meu trabalho no doutorado é desenvolver vacinas. Mas para outro programa, não é para agora. São vacinas para vírus emergentes em si, né? Bom, hoje vamos falar sobre alguns conceitos básicos de virologia e sobre algumas doenças que acometem o nosso país. Umas são mais conhecidas, outras menos conhecidas. Bora lá, que é sucesso, gente. Bom, nosso país representa dimensões continentais, é gigante. Apresenta vários biomas e nesses biomas existem doenças que são endêmicas de cada região. Algumas não causam problemas no momento, outras já causaram problema, hoje não estão causando tanto mais. Mas, enfim. Hoje a gente vai falar sobre cinco vírus, sendo três deles bastante conhecidos e dois pouquíssimo conhecidos. Um deles, spoiler aí, já causou problema no Brasil entre o final de 2023 e até o meio de 2024. Chegou a aparecer, sabe onde, gente? Santa Catarina. Se um vírus transmitido por picada de mosquito aparece em Santa Catarina, o negócio não é fácil não, hein? Só pra vocês terem ideia. Segura na minha mão que é sucesso, gente. Bom, é bom salientar que nesse primeiro episódio vou falar de maneira simplificada, sem termos complicados, a virologia e a imunologia. Que ninguém merece também, né? Mas enfim, gente. Sucesso. Para os apaixonados em classificação de seres vivos, sim. Vírus é vivo. É um ser vivo. Mas conta dentro da célula. Pulo do gato, hein? Boa, né? Bom, a classificação dos vírus é um pouco diferente dos outros seres vivos, né? Pois basicamente os vírus são classificados pelo tipo de material genético. Uns são de RNA, pode ser fita simples, fita dupla, polaridade positiva, negativa. Outros podem ser de DNA, simples ou dupla fita. E os outros, e alguns têm dois, os dois materiais genéticos, DNA e RNA. Tem outros que são gigantes. Isso aí fica para um próximo podcast, hein? Deixa gravado, gente. Bom, seguindo essa linha de raciocínio, né, sobre classificação, eu vou falar de dois vírus que são da mesma família, que é o dengue e o zika. Ambos são da família flavivírus e apresentam material genético de RNA polaridade positiva e não produzem um RNA subgenômico quando estão infectando uma célula, um organismo em si, né? Pouca gente sabe que o vírus da dengue apresenta quatro sorotipos: dengue 1, 2, 3 e 4. Sendo possível pegar apenas um sorotipo de cada vez. E geralmente a pessoa que é infectada, né, ela quando pega o outro, ela pode acontecer de ter uma dengue mais grave. Mas isso não é regra. São vários fatores que podem desencadear isso, mas isso não é regra, gente. Um irmãozinho do dengue, né, do vírus da dengue, é o Zika vírus. Esse vírus ele não era encontrado no Brasil até 2015. Ele se inseriu no Brasil, na região Nordeste, para um pessoal que estava fazendo canoagem, veio para uma competição de canoagem, vieram da Polinésia Francesa, e na Polinésia Francesa esse vírus já circulava. E chegando aqui no Brasil, ele encontrou um belo de um vetor chamado Aedes aegypti. Não sou ele, mas um outro ali que eu já vou contar já já, também encontrou esse belo vetor. O vírus Zika ele causou um problema muito grande no Brasil. Em fetos ele causou microcefalia, em pessoas sem serem gestantes acabou desencadeando síndrome de Guillain-Barré, que basicamente é a perda da bainha de mielina, é uma gordurinha que fica em volta dos neurônios. Foi um problema de saúde bem grande no Brasil, no período de 2015, 2016 ali. Uma outra família de vírus que tem no Brasil. E como a gente falou do Zika, que foi inserido na região nordeste do Brasil, a gente também teve o chikungunya, que é da família Togaviridae, diferentemente do alfavírus, do alfavírus não, diferentemente dos flavivírus, o Togavírus ele vai apresentar um RNA subgenômico quando infecta uma célula. Então, além de ter o RNA normal dele da infecção, ele vai ter um outro que ele produz, que vai produzir outro tipo de proteína, e geralmente essas são relacionadas a patogênese do vírus. O chikungunya ele é um vírus, vai apresentar os mesmos sintomas da dengue, do Zika,
dos outros que eu vou falar daqui a pouquinho também, mas ele tem a tendência de cronificar. E essa tendência de gerar uma cronificação é em dor articular. Então a pessoa pode ficar 5 anos com dor articular por conta da infecção por chikungunya. E eu, seguindo nessa mesma linha, tem o Maiara. O Maiara é brasileiro. Ele foi descoberto na década de 50 pela Fundação Rockefeller na floresta amazônica, em Trinidad e Tobago. Mas ele é um vírus endêmico brasileiro. Ele circula muito na região amazônica. Ele causa os mesmos sintomas dos outros. Só que em modelo animal que a gente conseguiu perceber que ele tende a gerar miocardite no camundongo. O coração do camundongo aumenta muito de tamanho. Então isso é algo complicado de se ter um modelo, né? Se isso se replicar para o ser humano, pode gerar um problema de saúde muito grande. E agora vem o vírus que é totalmente diferente desse que a gente falou. A gente falou basicamente de vírus de polaridade positiva. A gente vai falar aqui agora de um vírus de polaridade negativa, trissegmentado. Ele tem porções grandes, médias e pequenas, né? Em inglês small, medium, enfim, gente, desculpa. Esse vírus ele é diferente dos outros. Ele, no momento até que você sabe, ele não é transmitido pelo Aedes aegypti. Isso pode mudar. Fica a dica aí. Mas que até o momento que você sabe que quem transmite o vírus da febre do Oropouche é um mosquito conhecido como mosquito pólvora. Ou também conhecido também como Culicoides paraensis. Ou Maruim, que esse é o um nome popular na região norte e. É norte do Brasil, no Nordeste ali também. Ele é um. Desde o final do ano passado até o meio desse ano, ele se espalhou pelo Brasil. Conseguiu chegar em Santa Catarina. E o fato de chegar em Santa Catarina já aponta muita coisa sobre problemas climáticos no mundo. Se um vírus transmitido por picada de mosquito está chegando a uma região que geralmente é fria e mosquito não gosta de região fria, é um alerta que a gente pode estar entrando num ponto de não virada mais do problema de ecológico que o mundo vive, né? Só um pouco mais do vírus da febre do Oropouche, ele está se espalhando tanto que ele chegou em Cuba. E Cuba é uma ilha. Se um vírus transmitido por picada de mosquito chegou em uma ilha, alguma coisa não está certa. Concordam comigo? Que isso não está certo. Então, e uma coisa interessante que o nosso laboratório já tinha visto, que o em modelo murino, né, camundongo, que o vírus da febre do Oropouche, ele pode desencadear microcefalia. Em alguns e já se foi relatado no Brasil, mulheres estavam gestantes, se infectaram por Oropouche, os fetos foram abortados por conta que eles apresentaram microcefalia. E o vírus gerou essa microcefalia, porque se encontrou-se Oropouche viável no cordão umbilical e no cérebro desses fetos que foram naturalmente abortados, por conta que o corpo tem de eliminar às vezes, né? Enfim, gente. Quis dar um apanhado bem geral sobre os vírus que circulam no Brasil. E dúvidas, sugestões, mandem e-mail, escrevam cartinhas. Cartinhas é difícil, mas tudo bem. E muito obrigado pela atenção. Espero que tenham gostado e beijo e abraço. Até o próximo episódio do Inoculando.